Oi pessoal, tudo bem? Então, vamos começar aí agora mais uma série de vídeos, né? Como eu falei, essa série vai chamar Tudo que Move é Sagrado. Eu escolhi esse nome, né, exatamente por causa do meu conterrâneo Beto Guedes. Eu encontrei com ele umas duas vezes só. Inclusive não em Montes Claros, eu encontrei com ele em Belo Horizonte. Eu estava distribuindo livros, eu dei para ele uma Bhagavad Gita. E outra vez, alguns anos depois, eu encontrei com ele no aeroporto. Minha família já morava na Índia, eu encontrei com ele no aeroporto aí, ele estava com um grupo. Olha aí, Beto! Mas a gente nunca começou em Montes Claros. Mas deixa para lá, mas o ponto é que em Montes Claros, né, norte de Minas, né, era muito famoso, né? Ficou muito famoso por causa do Beto Guedes, né? Esse cara, um artista famoso. E ele fez uma música, Amor de Índio, e na canção tinha essa parte: tudo que move é sagrado, né? Tudo que move é sagrado. Aí. Então é um ponto interessante, né? Que tudo que move é sagrado, que esse respeito que se deve ter, né, por outras entidades vivas. Não vamos falar sobre isso mais um pouquinho em outras partes, né? Porque a consciência vai evoluindo e o ser vivo vai tendo mais vai tendo mais personalidade, então vai tendo mais relacionamentos, né? Então, mas eu queria contar para vocês uma história interessante, que tem falando sobre a vida, né, a importância de preservar a vida, né, não matar desnecessariamente, porque é um ponto importante, né, na nossa filosofia, né, que você deve ser não violento, todo mundo deve ser não violento. E um devoto de Deus, um devoto de Krishna, chamado Vaishnava, ele é por natureza não violento. Quando você pratica o serviço devocional, como falei, você já entende que todas as entidades vivas são também filhos de Deus, filhos de Krishna, e você quer ajudá-los. Então você não quer matá-los, é a última coisa, né? Mas também é dito, né, que os vegetais, as plantas também, que são imóveis, eles também são entidades vivas e são sagrados também, porque tem a vida dentro. Então eu vou contar para vocês uma história interessante que tem no nosso livro chamado Chaitanya Charitamrita, que é a biografia do Senhor Chaitanya, né? Chaitanya, para quem não sabe, foi o último avatar, a última encarnação de Krishna, que veio há 534 anos atrás. 534 anos atrás, exatamente. Aqui em Mayapur, estou em Mayapur agora. Então vocês estão vendo no fundo aí, está tendo um Kirtan, né? Aqui é um lugar de todo mundo está sempre cantando Hare Krishna. Está sendo lá na minha casa, minhas filhas estão gravando um Kirtan lá com suas amigas, né? Estão fazendo um live. Então, é o seguinte, nesse Chaitanya Charitamrita teve um encontro. Chaitanya Mahaprabhu, ele encontra com seu grande devoto, chamado Sanatana Goswami. E tem uma parte inteira Chaitanya instruindo Sanatana Goswami sobre a vida espiritual, o serviço devocional. E numa dessas partes, ele conta a história do grande Narada Muni, o grande sábio Narada Muni, que já falei em outro vídeo, que foi o mestre de Vyasadeva. Então, esse grande sábio Narada Muni, um dia ele anda pelo todo o universo, todos os planetas, né? E quando Krishna está, ele está ali por perto, né? Também executando passatempos. Então, ele estava viajando uma vez, então, esse é o Chaitanya contando para Sanatana, falando sobre Narada. Então, Narada estava viajando uma vez na floresta, assim. Aí de repente ele viu uns animais assim, sabe, quase que morrendo aos pouquinhos, sabe, sendo ferido e morrendo aos poucos. Aí ele andou mais um pouco e viu outros animais, ele viu assim uma série de animais assim, semi-mortos. Ele ficou assim, puxa vida, que isso, né, assim, ó, incomum, né, um é um, até vai, mas muitos animais assim, ele viu uma série de animais morrendo assim, à míngua. Aí ele ficou, que isso, aí ele foi... Seguiu aquela trilha de carnificina, né? E aí ele viu lá um caçador, bem rústico mesmo, matando os animais. Só que ele não matava, ele deixava quase morto. Ele atirava flecha de tal maneira que o animal sofria assim, morria aos pouquinhos. Então, Narada Muni ficou assim: que isso, né? Que vida, né? Que pessoa mais demoníaca, né? Olha só que maldade. Ele ficou assim, sentindo, né? Qualquer pessoa santa sente isso, né? Maldade com os animais. Aí chegou pro caçador e falou assim: mas por que você está fazendo isso? Por que você não mata de uma vez? Olha o que Narada Muni falou pra ele:
que você mata os porcos, mata de uma vez, então, você quer matar os animais, mata de uma vez, não, deixa, não mata assim aos pouquinhos, deixa o animal sofrendo. Aí Megali ficou assim, não, viu o sábio iluminado, assim, brilhante, falando isso pra ele. Ele falou assim, olha, eu aprendi isso com meu pai me ensinou isso, que o prazer da vida é ver o animal morrendo aos pouquinhos. Nada Muni falou, o quê? E Nada Muni, assim, começou a falar pra ele, que isso? É, explicando pra ele, né, que tem uma né, tem uma entidade viva ali, aquilo é sagrado, você não pode matar uma entidade viva assim. Então, pela presença de Narada Muni, né, e, primeiro foi para ele matar de uma vez, ele viu que era uma pessoa muito santa, muito sábia, muito, muito pura, e mandou ele matar, aquilo foi mais forte que qualquer outra coisa, mandando ele matar de uma vez, aquilo ficou assim, aí ele, por favor, oh santo, me ajuda, eu só sei fazer isso, eu sou um caçador. Narada Muni falou, não, você tem que quebrar seu arco e sua flecha. Eu vou morrer de fome, eu só sei caçar. Falei, então se renda, que eu vou mandar o alimento para você. E ele acreditou na palavra do sábio, ele foi, quebrou o arco e a flecha dele e foi para casa, falou para a esposa, olha, eu não sou mais caçador, encontrei com um grande sábio, e ele falou que vai nos alimentar. E dito e feito, a notícia rapidamente espalhou que o caçador, que era famoso por matar os pouquinhos, não estava matando mais. E aí todo mundo ficou assim, uau, eles viraram devotos, devotos de Krishna, são não violentos, né? Um devoto já é por natureza não violento, né? Até incluído na vida espiritual, no serviço devocional, não violento, naturalmente. E todo mundo veio trazer assim um alimento, assim, uma preparação para eles. Então assim, o ponto é que todo dia eles tinham alimento. E Narada Muni falou assim, olha, não acumula não. Só pega o que você consegue comer no dia, o resto você dá de volta, dá para as outras pessoas. Então virou assim uma troca de presente, ele ganhava alimento e dava para outras pessoas que chegavam. E eles só comiam o que ele aguentava no dia, ele e a esposa. Então, aí ficou assim, ficou famoso assim. Aí depois Narada Muni foi embora, né? E Narada Muni contou com um amigo dele, um outro sábio famoso, né? Chamado Parvata Muni. E então falou assim, olha, eu vou te mostrar um caçador que virou devoto. É mesmo? Vamos lá, vou te mostrar. Aí, então os dois sábios, né? Narada Muni foi mostrar para seu colega, né? Esse caçador que tinha virado devoto. Então, quando eles chegaram perto lá da casinha lá do caçador, ex-caçador, aí o caçador viu o mestre dele chegando e ficou assim, uau, feliz, e saiu correndo em direção ao mestre dele. E quando ele chegou perto do mestre dele, tinha algumas formigas, na floresta, né? Tinha algumas formigas em volta dos pés do mestre dele, ele queria fazer reverenciar o mestre dele. Mas ele viu as formigas e ele começou a pegou um pano e começou a limpar o chão assim, ó. Quando ele limpou todo o chão, não tinha nenhuma formiga mais, aí ele prestou reverência para o sábio. E aí o outro Muni perguntou para Parvata Muni, perguntou, por que você fez isso? Ele falou, não, as formigas, tem muita formiga aqui. Aí ele viu, puxa vida, né? Que coisa. Aí o sábio, esse caçador levou os dois para a casa dele e ofereceu, lavou os pés, é um costume, né, oriental, né, lavar os pés dos grandes sábios. E pegou água, borrou na sua cabeça, ele e a esposa. E ele foi e começou a cantar Hare Krishna diante do mestre dele. Ele ficou assim tão feliz, assim, e estava tão purificado já, que ele começou a ter sintomas espirituais muito elevados, sintomas de êxtase, chama êxtase devocionais. Começou a ter tremores, lágrimas nos olhos, e começou a cantar e pular. Aí o sábio viu e falou, Narada Muni, você é uma pedra de toque, você transformou esse caçador numa pessoa santa, incrível, né? Então assim, e aí foi uma comprovação, né, que o serviço devocional é uma coisa muito elevada. Mas o ponto da história aqui, né, que tudo que move é sagrado, é que nós não devemos ser não violentos, devemos ser não violentos, porque a violência é um sintoma de ignorância, né? Você não está vendo que tem uma centelha espiritual dentro de toda entidade viva, né? Toda entidade viva tem uma centelha espiritual. Mesmo uma plantinha que é imóvel, né? Ela se põe uma semente no chão, ela começa a germinar e cresce a plantinha, a raiz desce, a plantinha sobe, o caule sobe
e começa a crescer, desenvolver, assim, ter vida, né? Então, aquilo é uma vida, né? Não é algo mecânico. Tem uma centelha espiritual ali. Então, tudo que é vivo, na realidade, é sagrado, né? Não só que move, mas tudo que tem vida é sagrado, porque tem a consciência. Então, segundo os Vedas, a consciência é a mesma. A minha, a sua, dos animais, das plantas. A consciência é um sintoma da alma, que somos nós. Então, nós somos essa consciência. Nós somos essa alma que manifesta através dessa consciência. Então, isso é o ponto da filosofia, o ponto mais elevado da filosofia, né? Como o Krishna falou para Juna, quando você entender a verdade, você vai saber que todos os seres são parte de mim e são meus. E aí você vai ficar livre da ilusão de querer explorar esse mundo, explorar as pessoas, porque você vai entender que tudo é sagrado, né? Tudo está relacionado comigo. E em última análise também, até a energia material que é morta, a energia material, terra, água, essas coisas materiais, que já fala, é Daivi Esha Gunamai, essa minha energia ilusória, maia, é minha, é sagrada, né? tudo é energia de Deus, em última análise. Né? Então, sobre a consciência, então aqui a consciência, ela vai assim, desenvolvendo, à medida que o ser mais consciente, ele tem mais relacionamentos, né? Ele tem mais reciproca. Por exemplo, as pessoas têm às vezes um animal de estimação, um cachorrinho, um gatinho, tudo bem, um cachorro, um animal, né? Então, e o animal recíproco reconhece o dono, né? Sim, tem um relacionamento. Mas é muito difícil você ter uma formiga de estimação, ou uma lagartixa de estimação, um sapinho. Não sou nada contra o sapo, formiga. Mas eles não têm, eles têm menos consciência. A consciência deles não chega nesse nível de reciprocar com você. Né? Porque ele está numa consciência inferior. A gente tem a mesma respeito por todos os animais. Né? Como eu falei, a pessoa que tem vida espiritual não mata nenhuma formiga. Nada. Não quer matar nada necessariamente. Inclusive, mesmo os vegetais, os devotos são lacto-vegetarianos. Né? Então, mesmo os vegetais, a gente, antes de comer, a gente sabe que aquilo é um ser vivo, né? Quando você põe na panela lá o feijão, o arroz, aqueles grãos, se você tivesse plantado, eles nasceriam. Mas quando você está matando, então você... Mas como você precisa viver para matar, ou você precisa matar para viver, então você tem que matar. Então o Krishna fala, me ofereça, então, vegetais, frutas, essas coisas, né, que estão no modo da bondade. Esse é um ponto importante da filosofia, cultivar o modo da bondade, né? Então, voltando ao ponto, que a consciência vai evoluindo. À medida que o ser vai ter mais consciência, mais ela tem relacionamento. Então assim você tem mais relacionamento com um animal, com uma pessoa, assim? E imagina com Deus, que é a consciência suprema. Então, por isso que a consciência suprema é totalmente pessoal. Deus é uma pessoa mesmo, né? E nós temos relacionamento com Ele, pessoal com Ele. Ele nos conhece assim, profundamente. Não tem ninguém que conhece mais gente do que Deus. Esse é o nome de Krishna, né? Não tem ninguém que conhece a gente melhor que Krishna. Ele conhece a gente de outros carnavais, de outras encarnações. Então, e Ele é nosso melhor amigo. E Ele quer reciprocar esse relacionamento com a gente. Porque esse relacionamento, ele tem que ser cultivado, né? Porque agora nós nos optamos por vir a esse mundo material, uma opção nossa. Não foi opção de Deus, opção nossa. De vir a esse mundo material. Então, Krishna, ele tá bom. E ele fica assim mais ou menos escondido e manifesto. Mas ele está presente no nosso coração, no coração de toda a entidade viva. Ele está sempre nos lembrando, ó, voltar para o mundo espiritual. Ele está sempre arrumando um jeito de nos lembrar de voltar para o mundo espiritual. Por isso que ele manda os messias, suas encarnações, seus filhos, né? E ele vem pessoalmente, né? Pessoalmente ele vem. Então manda seu devoto puro e assim nos lembrar que nosso local é no mundo espiritual. Então, no próximo vídeo, nós vamos falar um pouco mais sobre essa consciência, né? Que tudo que move é sagrado. Essa consciência, como é que ela se manifesta, como é que ela... como é que nós podemos elevar nossa consciência. Tá bom? Então tá. Muito obrigado. Hare Krishna. Até o próximo vídeo.